influenza banda, ciao Brafetter. Na voz e na guitarra, Michael Mendes, faça um barulho! Oh yeah, baby! Na voz, nos dedos e no baixo, Mr. Chaves! E aqui na bateria, é o teu irmão, é o homem aqui da terra. Aqui em cima, faça barulho para o número 6! Só sou o João Brás. Vamos acabar com o Instagram, ok? Só faça barulho para o Johnny na guitarra e na voz. Ah, yeah. E hoje no baixo, guitarra, voz e baixo. A seguir ainda toca de bateria. És uma vendida. Olha, quero tocar muitas coisas. Agora, malta, eu queria só que a malta chegasse aqui um bocadinho à frente. Pode ser, só para curtirmos a vibe. Bora lá, malta, mas curtir a vibe. Venham curtir as chaves, bora lá, malta.